atividade, que é essa plenária. A plenária traz como principal objetivo a eleição de uma comissão e também fomentar o debate político no nosso município. Nós estamos em um ano eleitoral, num momento em que os pré-candidatos se movimentam fazendo aí as suas pré-campanhas, e é muito pertinente o debate político nesse momento. Eu acredito que o Partido Rede ele vem construir uma política nova dentro do partido, a construção de uma política que leva a sustentabilidade em todos os termos da gestão pública, uma gestão pública responsável, e acredito que as pessoas que estão aqui representando o partido levam esse nome, constroem a boa política, e também a gente convida todos que têm essa vontade de construir uma política efetiva no município.